Eu sou Lully Monteleone e hoje eu vou levar vocês para passear em Giverny, perto de Paris. Aqui são os famosos jardins de Monet, a casa de Monet. Então, aqui tem muitos dos cenários que a gente vê nas pinturas dele, incluindo esta pontezinha aqui, que é muito lindinha. E esse lugar, sério, é um dos lugares mais lindos do mundo. Eu já tive aqui há muitos, muitos anos atrás e decidi voltar. Eu sabia que ia ser cheio, né? Como vocês podem ver, vai ser um pouco difícil ter uma foto boa ou sem ninguém ali na ponte, mas a gente vai tentar do mesmo jeito. E o lugar é tão lindo que vale a pena enfrentar a multidão. Eu peguei uma excursão com o Get Your Guide saindo de Paris, então é tudo muito confortável, não pegamos fila para entrar, tava tudo incluído. E eu vou deixar o link aqui na descrição para quem quiser também fazer este passeio de uma maneira bem confortável, sem se preocupar com nada. E apesar da multidão, gente, esse lugar é tão lindo, que vale a pena encarar. Com paciência você consegue tirar boas fotos, mas assim, tem que esperar bastante e ter muita paciência. E, mesmo sozinha, eu não usei o tripé porque é muita gente, mas eu sempre pedi para outras pessoas, para elas gravarem para mim, para elas tirarem fotos minhas. E deu tudo certo, consegui algumas fotos bem boas. Uma dica muito boa que a guia nos deu foi: logo que vocês chegarem, vão direto para o Jardim Japonês, porque o tempo pode mudar a qualquer momento. E ela estava certíssima, porque estava sol de manhã. De manhã, mais cedo. E agora, tipo, tá super nublado e acho que até choveu. Então é melhor realmente garantir algumas fotos no seco ali nos jardins e depois vir pra cá visitar a casa, que inclusive tem uma pequena fila para visitar a casa. Mas assim, foi 10 minutos de fila, foi bem tranquilo mesmo. Agora vamos ver se eu consigo ainda dar uma pequena volta na vilinha, porque eu sei que tem a igreja que o Monet está enterrado também aqui, mas eu já não tenho muito tempo. Então vamos correr! Esse lugar é incrível, gente, porque você realmente se sente dentro de uma pintura de Monet, porque você tá efetivamente, porque muitas das pinturas dele foram feitas aqui e nestas paisagens, né? Então, mesmo com muita gente, vale a pena vir aqui, porque é lindo, lindo, lindo demais.
Espero que vocês tenham gostado de passear em Giverny comigo, conhecer os jardins e a casa de Monet. Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal, que tem vídeo novo toda semana. Me segue no Instagram, @lulimonteleone, que lá você consegue acompanhar meus passeios e viagens ao vivo. E claro, entra no blog, que tem sempre outras dicas lá.